bom dia, seus meninos, joia! Passando aqui o negócio do QTH, primeiro sexto, sentido cristalina. Tô aqui na beirada da pista aqui pra pegar carona aí que eu encontrei, ó. Mas ficou ligado aí, eu sou o filho dele aí, que Roniel. É... Roniel, aqui ó, seguidor. Vim aqui, oficial, primeiro seguidor do canal WR na Estrada. E hoje nós vamos aqui na tal da 050, em busca ali da captura de um caminhão velho quebrado que eu larguei ali. Mas já tá arrumado, graças a Deus, é só chegar e botar pra trabalhar. O Supra tá aqui na 35 na LS. Aí é motora, amigo, quem bota descendo é ele. Apesar do vídeo não ficar muito grande, só passando aqui pra falar um pouco com vocês e mostrar aqui nosso seguidor aqui, né? Diz que assiste todos os vídeos. Ganhou um presente do canal, viu? Ganhou uma camiseta aqui do canal da WR na Estrada. Aí se inscreve, compartilha, deixa o like aí que vocês ganham também a camiseta aqui do canal. Positiva? Vamos por cá. Tchau, obrigado.